Jacobs. Do Harry Styles. E eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Se vocês gostaram, deixa um like aqui embaixo, que é super importante. Se inscreve no canal se você não for inscrito. E se você já for, chama a gente pra se inscrever. Comentem aqui embaixo qual música vocês querem que eu faça um cover aqui no canal, tá bom? Que eu vou estar lendo os comentários. Me sigam nas minhas redes sociais, estão aparecendo aqui na tela. É isso, um beijo, até o próximo vídeo.